Nós vamos conhecer o estiloso showroom projetado para a Eviva Bertolini. E quem nos contou todas as novidades da loja foi o próprio Henrique Santiago. Olha só. O nosso escritório projetou 20 ambientes para esse novo showroom da Eviva. Essa cozinha, por exemplo, é uma pegada moderna, contemporânea. A gente tem um branco, né, que é absolutamente neutro, mas aí a gente joga um maliana, que é esse tom madeirado, e faz realmente o diferencial. O closet, com uma pegada moderna também, é a vitrine, né, faz a diferença, essa coisa da madeira branca, da laca, do vidro, da madeira com o efeito de linho, faz realmente um diferencial. O closet é muito funcional, todo mundo, quem não almeja um closet fantástico? Esse closet é fantástico, porque você se aproxima, o cabide já acende. Só a sua presença já faz com que isso aconteça. Quer dizer, é uma magia, é uma coisa muito, muito emocionante. O conceito do home theater também é um espaço muito esperado. Hoje em dia todo mundo quer, todo mundo almeja. E a gente fez um espaço mais escuro, mais aconchegante, que na realidade é a ideia da loja. A loja quer trazer o cliente para sua casa e aí realizar o seu sonho. Os quartos são design puro, né? Apesar da cama, o detalhe da cama, dos madeirados, fazendo volumes com variadas cores, ali a gente procurou trazer para o cliente uma personalidade mais forte, mais incisiva, mais atuante, né? A estante do outro quarto faz o diferencial, né? Na perspectiva, ela fica no fundo e mostra um design arrojado que realmente faz um impacto, né? Você pode colocar e brincar com os objetos e é muito legal. Alguém que realmente utiliza muito a casa, que traz amigos, que aproveita os espaços de uma forma livre e com muita emoção. Quanto à cozinha gourmet, a gente brincou muito com essa coisa das cores, trouxe realmente um movimento do designer também. De novo ali, a Eviva, ela abraça o cliente, ela mostra as grandes possibilidades que a gente tem, as infinitas possibilidades para fazer realmente o sonho virar realidade. Ao lado da cozinha gourmet, nós temos a sala de jantar, uma proposta bem diferenciada, um banco numa parte da mesa e cadeiras soltas do outro lado. Essa é uma proposta diferente e você pode levar para casa, isso você pode vivenciar dentro da sua casa. E os padrões são fantásticos, né? A possibilidade de criação é praticamente infinita, porque você tem muitas cores, padrões de madeiras, lacas, os vidros, e aí a combinação, e aí não fica, você não fica tolhido na sua criação. A possibilidade é fantástica, é incrível. Com relação à alma do móvel Eviva, a estrutura, toda a base, todo o acabamento, toda a ferragem é pensada para funcionar com muita leveza, com muita suavidade. Você puxa uma gaveta daquela, empurra ela, ela desce suavemente. Isso é muito bacana, né? Isso faz com que você utilize com muita praticidade, com muito conforto. Essa coisa do cliente estar feliz utilizando o móvel, não só na parte estética, mas ver realmente que ele tem uma qualidade que está toda na alma do mobiliário. A Eviva está aberta aqui para receber todos,
para verem essa maravilha de loja, o nosso trabalho que está aqui, meu e do André. Venham ver, venham conhecer e venham se deliciar com o atendimento ou com o mobiliário É Viva Bertolini. A E Viva sempre personalizando ambientes. Funcionalidade, beleza e personalidade que certamente irão transformar a sua casa. E o Casa Estilos de hoje chega ao fim. Obrigada pela sua audiência e o seu carinho. Aproveita bem o sabadão. E lembre que o nosso site já tem novas matérias no ar para você deixar a sua casa ainda mais linda. Nos encontramos no próximo sábado, às 8h30, na TV Tambaú. Beijos, tchau, tchau. Casa Estilos, oferecimento E Viva, o prazer de descobrir o seu mundo. Toque final. Sua casa merece esse toque.